Oi, gente, agora sim, né? Agora com o som é melhor. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso 10º dia da nossa live do Avivamento Familiar, ao som de Ziza Fernandes, um excelente som, por sinal, e que nós possamos juntos viver aí nesse período de 40 dias esse avivamento para as nossas famílias. Você que nos acompanha pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram e também pelas redes sociais do Santuário Basílica Sagrada Família. Sejam todos muito bem-vindos. Que Deus abençoe vocês, em nome de Jesus Cristo. A gente quer fazer um pedido, né, para vocês, que vocês mandem os aviãozinhos aí, né, tanto o pessoal que tá no YouTube quanto o pessoal que tá no Instagram. YouTube, compartilha o link, joga lá no grupo da família, dos amigos, né, manda para um monte de pessoas. Por quê? Nós fazemos a live, como a gente faz nas três redes simultaneamente, a gente faz pelo computador. E aí é uma rede de streaming, aí a gente não consegue mandar aviãozinho, né? Então a gente só entra online nas três redes, só entra ao vivo nas três redes ao mesmo tempo. Então a gente não consegue encaminhar para as mais pessoas, mas tendo vocês aí, vocês podem fazer, né, para que o Santo Terço do Espírito Santo chegue a mais pessoas, né? Para que a gente possa viver esse avivamento com mais pessoas. Então manda aí os aviãozinhos, a gente agradece, né? Vocês mandem para mais pessoas. Amém, gente. Vamos lá? E aí? Preparados para o nosso 10º dia? Hoje de volta no aconchego da nossa casa, né? É melhor fazer aqui em casa, mais tranquilo. Com tudo organizado, É. Manuzinho dormindo, né? Ontem foi. Amém. Bom, então vamos começar o nosso momento aqui, em nome de um Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém. Então, Senhor, nós te pedimos, te louvamos e bendizemos. E, Pai, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, nós queremos aqui nos entregar verdadeiramente diante desse 10º dia de avivamento familiar. Nós temos vivido dias muito importantes, temos vivido dias de revelações, temos vivido dias de testemunhos de milagres, né? E que isso nós não atribuímos em nenhum momento, Senhor, a nós. Nós queremos te entregar toda a honra e toda a glória, entendendo que na nossa pequenez somos instrumentos e também somos modificados durante esses 40 dias, né? E diante disso, Deus, nós pedimos o teu amor e a tua bondade, porque hoje aquilo que nós vamos ver, aquilo que o Senhor escolheu para que nós pudéssemos ver, vem falar diretamente ao nosso coração. E que isso possa ser fortaleza para nós, Deus. Que nós possamos enxergar nesses 40 dias de transformação que nós vamos viver, assim como esse número 40 dias, né, marca sobre as transformações das nossas vidas na palavra de Deus, em tantas outras situações, no teu, tanto no Antigo Testamento quanto no Novo Testamento. Então, Senhor, nós estamos aqui para que o Senhor mesmo possa nos atingir, para que a tua mão poderosa possa nos guiar, para que possamos viver verdadeiramente um período de espera, mas na certeza e na esperança de que tudo isso se faz diante do teu querer, do teu desejo e dos teus desígnios. Nós também pedimos a intercessão da nossa Mãe Santíssima, para que ela mesma possa nos ajudar a interceder diante daquilo que são os desejos do teu coração para as nossas vidas, né? E que também possamos aprender com o exemplo de Nossa Senhora e clamamos também, claro, a proteção dos nossos anjos da guarda, né? Esses seres tão especiais que o Senhor mesmo designou para cuidar de nós. Então nós te pedimos que todas as famílias que aqui estão conectadas, Deus, que elas possam viver verdadeiramente esse tempo de avivamento. Nós clamamos e suplicamos em nome de Jesus Cristo. Que vocês possam colocar nesse momento agora as intenções pessoais de vocês, né? Seja aqui pelo Instagram, ou seja pelo YouTube, Facebook ou as redes sociais do Santuário Basílica Sagrada Família também. Coloquem as intenções de vocês para que nós possamos orar juntos diante dessas intenções. Em nome de Jesus Cristo nós pedimos.
Vamos ler aqui as intenções do YouTube. Vai colocando as suas intenções com muita tranquilidade. Para a gente poder rezar o nosso Santo Terço. E diante disso, junto com os teus anjos, Deus, nós clamamos abertura espiritual para esse tempo novo que nós vamos viver. E diante desse tempo, que essas pessoas que aqui estão possam experimentar daquilo que é viver em intimidade contigo através do Santo Terço. Clamamos e dizemos que hoje, no nosso tempo, no nosso tema de hoje, nós vamos viver algo muito especial que nos fala sobre a humildade, que nos fala sobre sermos humilhados, né? E o nosso versículo de meditação, ele está no Evangelho de São Lucas, capítulo 14, versículo 11, no qual eu já vou colocar aqui para vocês. Para quem nos acompanha aqui pelo YouTube, pelo Facebook, vocês já estão recebendo aí. Porque todo aquele que se exaltar será humilhado, e todo aquele que se humilhar será exaltado. Eita, que palavra forte hoje, hein, gente? Quem gosta de se humilhar aqui? Vamos falar a verdade. A humilhação, ela não parece ser agradável a ninguém, né? Mas Jesus vem ressignificar todas as coisas, dizendo exatamente que aquele que se humilhar será exaltado. Mas será exaltado aonde? Será exaltado no reino dos céus, propriamente dito, aonde para nós devemos ir, né? Para onde é a nossa jornada, para onde é a nossa estrada. Pelo menos aqueles que são cristãos, é aquilo que nós acreditamos, né? Então, a reflexão que nós queremos trazer para vocês é esse espírito que nos ajuda a verificar aquilo que nós temos de... Vamos fazer aqui um retrocesso mais uma vez, né? Eu gosto de fazer, né, esse caminho de volta, né? Então, nós fomos lavados pela água do Espírito Santo. Depois que nós organizamos a nossa casa, deixamos ela limpinha, clamamos ao Espírito da Verdade para que viesse fazer morada em nós, né? Sim. E aí ele fazendo morada em nós para que as verdades dele pudessem nos revelar aquilo que nós somos e diante dessas verdades, aquilo que são as nossas fraquezas, nós possamos fortalecermos. Agora, as nossas verdades, elas nos confrontam, né? E o confronto dessa verdade nos humilha um pouco. Por quê? Porque as nossas verdades, elas são cheias de soberba. São cheios de eu acho, eu acredito. E diante disso, a gente até falou sobre as verdades que são relativas, né? As verdades são relativizadas ao longo do tempo. Porque é aquilo que eu creio, não aquilo que o Cristo quer sobre mim. E diante disso, quando nós nos deparamos com as nossas fraquezas, nós precisamos nos humilhar para pedir perdão diante dela. Nós precisamos reconhecer aquilo que são as nossas fraquezas e que nos afastam de Deus. Em especial, aqui nós podemos falar, por exemplo, sobre o orgulho ou e a soberba também, né? Não, eu não dou meu braço a torcer. Mesmo sabendo que eu estou errado, eu não dou meu braço a torcer. Por quê? Porque eu prefiro estar certo. Eu prefiro estar certo. É melhor, é mais confortável, é mais seguro eu estar certo. Mas certo diante de que verdade? Então, o Espírito quer, esse Espírito que nós trazemos hoje, que é o Espírito de exaltação, né? É aquilo que, quando nós nos humilhamos, o Espírito ganha força dentro de nós para dizer assim, ó, isso, meu filho, é essa atitude de pequenez que eu preciso de você para que, rendido aos pés da cruz de Cristo, eu possa exaltá-lo ao reino dos céus. E essa exaltação, ela não depende de nós, depende daquilo que nós nos humilhamos, né? Então, essa passagem, o que antecede essa passagem? É justamente quando os publicanos estão lá, né, orando e entregando as suas orações e os seus jejuns, e vem aquela senhorinha e entrega uma moedinha só. E Jesus Cristo pega aquele momento e fala, olha, pois eu também vos digo que todo aquele que se exalta será humilhado, e aquele que está sendo humilhado será exaltado. Por quê? Porque às vezes, gente, e aqui eu quero falar com muito respeito, às vezes tem muitas pessoas que estão tão dentro da religiosidade e que se acham certos demais
ou vivem pautados muito no certo e o errado. Mas nós conhecemos somente uma verdade, a verdade de Cristo. E para entender essa verdade de Cristo, é preciso se humilhar, é preciso se fazer pequeno. Santa Teresinha do Menino Jesus já dizia, né, que é essa bela música que a Ziza Fernandes pegou, ela trouxe a frase de Santa Teresinha do Menino Jesus e musicalizou, né, de maneira belíssima, por sinal. Então, o que agrada a Deus é a minha pequenez e a certeza da sua misericórdia. Porque quando eu me faço pequeno, gente, entendam isso, que quando você se faz pequeno diante do reino dos céus, você se torna grande. E aí a gente olhando essa linha do tempo aí que nós vivemos nessa semana, hoje é sexta-feira já, encerrando a nossa semana. Lembrando, tá, gente? Sábado e domingo, a novena ela é postada no Instagram, tá? Para que vocês possam acompanhar via Instagram por conta das nossas famílias, que é o que nós temos como primeiro ministério. Então, nós vivemos o final de semana para a nossa família. O que eu quero dizer é que diante dessa pequenez que nós vivemos, diante de reconhecer que somos pequenos, somos abraçados por esse reino dos céus. E essa dificuldade de se tornar pequeno, ela vem da necessidade de termos razão, da necessidade de queremos dizer assim, olha, eu quero estar certo. O certo e o errado, ele acaba te impedindo de viver o processo de respeito do outro. E mesmo que, e aí é aqui que é a beleza da coisa, e mesmo que eu esteja certo, quando eu tenho respeito ou empatia, eu ponho no lugar do outro, eu sei caminhar sem precisar discutir, né? A grande maioria das discussões, ela está pautada que quando você tem razão e eu não tenho razão, e cada um quer ficar tentando colocar a ideia do outro na cabeça do outro, né? Aí vira discussão e tal, não sei o quê. Então, o que esse espírito de exaltação nos ensina é que cada vez que nós nos humilharmos, cada vez que nós nos humilharmos, nós seremos exaltados para o reino dos céus. E essas coisas são tão loucas assim, ó, que aconteceu uma situação hoje, e para vocês verem como nós também somos trabalhados, né? Aconteceu uma situação hoje que foi bem desagradável. A Bárbara teve que ir ao médico e aí a gente sempre vai junto, né? Quando tem consulta minha, quando tem consulta dela, a gente sempre vai junto. E aí, nesse local, não poderia entrar no consultório e nem ficar todo mundo na sala de espera. Tinha um lugar separado, né? E aí, eu obedeci por conta das normas do Covid e fiquei lá embaixo, né? Aí eu perguntei para a mulher, eu falei, moça, como é que vai ser? Porque eu estava sem celular, estava sem bateria. E, na verdade, tinha esquecido o celular em casa. E aí eu falei assim, como é que vai ser? Quem que vai vir me chamar? Ela falou, não, pode ficar tranquilo, moço, que a gente vai te chamar lá. Aí eu falei, ah, tá bom, né? Aí eu estacionei meu carro na frente, fiquei na portinha ali, fiquei do lado de fora e esperando a moça poder... Por fim, a Bárbara desceu e falou assim, eu fiquei te esperando lá, você entrar e tal. Eu falei, cara, ninguém me avisou nada, não veio ninguém me chamar aqui e tal. E na hora eu fiquei irado, e eu queria por tudo falar lá como é, enfim, a minha cólera subiu, né? E aí veio na minha cabeça o que nós precisávamos falar hoje sobre aquele que se torna humilhado. Aquele que é humilhado vai ser exaltado aqui. Então eu quis fazer um monte de coisa e a Bárbara pegou e falou assim, amor, vai adiantar o quê? Já aconteceu, já foi. Eu falei, é verdade, já aconteceu, já foi. E aqui eu quero dizer também que essa foi uma situação que eu pude exemplificar, né? E às vezes é preciso reconhecer que as coisas deste mundo, elas não são tão importantes. Que as coisas que são mais importantes para as nossas vidas são as coisas do reino de Deus. E nós temos que buscar primeiro as coisas do reino de Deus. E aí sim, todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Então, em diante disso que nós queremos que vocês entendam que a humilhação, a humildade, ela está aqui para nos ensinar. E ensinando-vos,
nós adentraremos o reino dos céus. E quem faz isso? Quem foi que trouxe o discernimento para a vida da Bárbara? Fala assim, não vai adiantar nada. Quem trouxe o discernimento para a minha vida depois de tudo isso? Foi o Espírito Santo. Quando a minha cólera baixou, o Espírito falou, e aí, bonitão, adiantou alguma coisa? Adiantou você ficar nervoso? Adiantou você ficar... Não! Se humilha, meu jovem. Se humilha. É isso que eu quero de você. Eu quero a sua humilhação, porque a sua humilhação vai gerar a exaltação. Não aqui, mas no reino dos céus. Então que nós possamos, com essa consciência, iniciarmos o nosso Santo Terço diante daquilo que nós temos vivido, colocando as intenções que estão aqui no YouTube, também as intenções do Facebook e também do Santuário Sagrada Família, quem acompanha nas nossas redes sociais, e do Instagram. Então, vamos lá, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem vos tem ofendido, e não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nesse primeiro mistério, então, gente, nós queremos que esse Espírito, né, que, do qual nós falamos ao longo dessa semana de tantas qualidades, mas que hoje seja o Espírito que é o da exaltação. Quando nós nos colocamos na nossa pequenez, é Ele que está acima de todas as coisas. Quando nós fazemos penitência, quando nós jejuamos, quando nós literalmente nos colocamos na presença do Senhor, é esse Espírito que é exaltado em nós. Então que nesse primeiro mistério, né, nós possamos literalmente clamar por esse Espírito, né, e principalmente clamar para que a graça de ser família santa esteja presente nas nossas vidas, né, que esse primeiro mistério, esse Espírito da exaltação, nos dê a graça de sermos família santa. Recebereis o Espírito e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 vinde Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse segundo mistério, nós clamamos pela libertação das maldições e o perdão entre as nossas famílias. Eu vi que alguns colocaram a libertação dos vícios, algumas mulheres pediram a libertação do álcool, né, dos seus esposos. Então, que nesse segundo mistério nós possamos rezar em intenção, literalmente, da liberação, da libertação dessas maldições, né, do alcoolismo, desses vícios, né, vícios de drogas, enfim, outros vícios como jogos, pornografia. Né, e que o perdão aconteça pela exaltação do Espírito em nossa casa.
Recebereis o Espírito e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse terceiro mistério, nós colocamos em intenção todas as mulheres, né? Que elas fiquem cheias do Espírito Santo. E algumas eu vi aqui que estavam colocando a questão de sempre cair na fé, né? Que são pela questão da inconstância na fé, né? Se às vezes estão muito perto de Deus, às vezes muito longe de Deus. Às vezes, ao se colocar num pouco tempo de oração, já vem grandes resultados dentro da vida, mas literalmente colocando a sua inconstância diante de Deus, né? E como nesse terceiro mistério nós rogamos pelas mulheres para que elas sejam cheias do Espírito, assim como Maria, então eu rogo a Deus agora por todas as mulheres, para que elas tenham constância na fé, constância em oração, assim como Nossa Senhora foi, né? Que esse Espírito de exaltação esteja presente na vida de todas essas mulheres que aqui estão, que nos acompanham, para que entendam que não é sobre a razão, não é sobre elas, e sim sobre Deus em todos os momentos. Recebereis o Espírito e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. No quarto mistério, nós rogamos a Deus pelos homens, né? Para que eles possam ser exemplos, assim como Jesus, assim como São José. E que eles possam, dentro deles, né? Assim como hoje aconteceu com o Tiago da cólera, querer falar mais alto, mas que esse espírito de exaltação prevaleça sobre a vida de todos os homens, sobre a vida dos nossos esposos, dos nossos pais, né? De todos os homens que estão à nossa volta, dos nossos sacerdotes, que a gente possa então rogar nesse quarto mistério para que os homens possam ter com eles esse espírito de exaltação, que é o próprio Espírito Santo. Recebereis o Espírito e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. No quinto mistério, nós colocamos, né, a intenção do nosso avivamento familiar, né? O avivamento das famílias, a cura mesmo de todas as famílias que nos acompanham, né? Então, que a gente possa rogar nesse quinto mistério, em cada vinde Espírito Santo, que nós peçamos o avivamento familiar através desse Espírito de exaltação que está aqui conosco. Recebereis o Espírito e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E que juntos nós possamos saudar, agradecer, né? Essa que é a cheia da graça do Espírito, né? A que realmente se humilhou, a que realmente foi exaltada aos céus por esse Espírito. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos que a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre.
Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E claro, nós não podemos deixar de fazer a oração ao nosso anjo da guarda. Gente, olha, eu não sei se vocês têm o hábito, ou se vocês realmente entendem a presença e a força do anjo da guarda, né? Mas se vocês quiserem realmente ter uma intimidade, ouvir a voz de Deus, clamem o anjo da guarda, porque o anjo da guarda ele tem essa função, né? O anjo da guarda é o adorador. Ele tem a função de cuidar de você e de adorar a Deus. Então, que nós possamos verdadeiramente criar uma intimidade com o anjo da guarda. Diante disso, nós vamos fazer uma oração e que vocês possam repetir aí onde vocês estejam. Senhor nosso Deus. Senhor nosso Deus. Estamos neste momento em oração. Estamos nesse momento em oração. Na sua poderosa presença. Na sua poderosa presença. Queremos entregar os nossos pensamentos e os sentimentos. Queremos entregar os nossos pensamentos e os nossos sentimentos. Para que sejam iluminados e purificados. Para que sejam iluminados e purificados pela sua luz. Pela sua luz. Pedimos com devoção. Pedimos com devoção. A intercessão dos nossos anjos da guarda. A intercessão dos nossos anjos da guarda. Durante toda a nossa vida. Durante toda a nossa vida. Que sejam presentes, que suas presenças sejam constantes. Que as suas presenças sejam constantes. Em cada situação. Em cada situação. Seja ela de tristeza ou de alegria. Seja ela de tristeza ou de alegria. Pai celestial, em nome de Jesus. Pai celestial, em nome de Jesus. Pedimos que alcancemos dia após dia. Pedimos que alcancemos dia após dia. Uma intimidade maior com os nossos anjos da guarda. Uma intimidade maior com os nossos anjos da guarda. Que os canais de comunicação. Que os canais de comunicação. Com os nossos protetores angélicos. Com os nossos protetores angélicos. Sejam aprimorados e ampliados. Sejam aprimorados e ampliados. Para termos um conhecimento espiritual. Para termos um conhecimento espiritual. Cada vez maior. Cada vez maior. Dê-nos santidade. Dê-nos santidade. Paz. Paz. Saúde. Saúde. Proteção. Proteção. E prosperidade. Prosperidade. Amém. Amém. Gente, que maravilha. Poder ser humilhado para receber a exaltação do Espírito Santo de Deus no reino dos céus. Então, esse é o nosso versículo de meditação, tá? Tá em São Lucas, capítulo 14, versículo 11. Porque todo aquele que se exaltar será humilhado, e todo aquele que se humilhar será exaltado. Veio uma passagem aqui, eu não lembro qual a passagem exatamente, mas eu lembro a história, que quando chegarmos no reino dos céus, vamos bater a porta de Jesus e Jesus não vai nos reconhecer, né? Nós vamos falar assim, como assim, Jesus? Eu sou fulano de tal, preguei em teu nome, curei em teu nome, fiz tanta coisa em teu nome. Jesus vai falar assim, mas um monte de gente poderia fazer isso em meu nome. Eu dei autorização para vocês, mas eu não te conheço, porque nunca você teve acesso ao meu coração, nunca teve intimidade comigo. Olha que forte isso, né? Então, o que eu quero dizer com isso é que, para verdadeiramente você ter uma intimidade e ouvir a voz de Deus, é preciso se humilhar. É preciso estar disposto a ser rendido aos pés de Jesus Cristo, tá? E a ação concreta que nós queremos deixar para vocês pensarem é: queira ter menos razão, né? Mesmo sabendo que você está certo, queira ter menos razão. Pare de investir tempo discutindo. A humilhação, ela está diretamente ligada à humildade. Então, aprenda todos os dias. Ah, Thiago, não entendi. Qual que é a ação concreta? Queira ter menos razão e aprenda todos os dias. E isso vale para o resto da vida, né? Resumindo, seja humilde. Vai para o resto da vida isso daí, tá? O resto da vida de vocês. Essa ação concreta aí, ela não é só nos 40 dias, não. É pro resto da vida. Tá bom? Cada vez que você quiser ter razão, lembre-se. Lembre-se. A minha verdade é a verdade de Jesus Cristo. É importante eu frisar aqui que a humilhação, ela não quer dizer omissão ou submissão, tá? Não é isso que nós estamos querendo dizer. Nós estamos querendo dizer que é preciso se humilhar, sim, na presença e na verdade de Cristo. Não quando, não quando em algum momento Deus precisa que você fale e que leve a verdade dele, tá? Não é esse momento, mas sim momentos de discussões que não vão levar a nada, na nossa família, em lugares onde a discussão vai te colocar em risco,
Não precisa de nada disso. A sua verdade é a verdade do Cristo. Está pautada para o reino dos céus, para que nós possamos despertar para esse reino. Tá? Então, que Deus abençoe vocês tremendamente, para que nós possamos viver juntos esse grande momento de avivamento. Você que nos acompanha nas nossas redes, Por Uma Família Real, né? No Facebook, no YouTube e no Instagram, e também no Santuário Basílica Sagrada. Lembrando Família. Que hoje então é o 10º dia, ou seja, são 30 dias agora para o avivamento. É. Então, sim, dá para chamar pessoas para estar conosco, né?